Esse é o seu quadro Dica Minuto, dicas rápidas, sem enrolação. Sofre de rinite e sinusite? Faça inalações de água morna com sal. Coloque a água morna com sal, uma colherzinha de sal aí de 10 gramas, misture essa solução e coloque em cada narina 2 a 3 vezes ao dia, podendo ser colocada com a própria colher ou com uma seringa. Gostou? Quer mais dicas como essa? Se inscreve aqui no canal para não perder nada. E eu espero que você melhore desse quadro desagradável de rinite ou sinusite. Tchau e até a próxima!